chegando. G2A. G2A, compra e venda de jogos baratos. Link na descrição, hein? Fala pessoal, a partida de hoje vale pela Liga e você vai acompanhar todos os detalhes com Thiago Leifert, sou eu e Caio Ribeiro. Hoje tem Everton e Hull City. Com vocês a escalação do Everton. E eles chegam para hoje 5-2-3, um esquema meio raro, né? Mas os dois jogadores do meio de campo não podem ficar sozinhos por ali, Thiago. Senão eles vão ficar sobrecarregados. Os laterais e os pontas precisam se aproximar deles. E tá aí a escalação do Hull City. Tim Hunter! Pegou o goleiro! Sensacional! Tá certo, sair jogando aí às vezes é perigoso. Olhou pra área, vai cruzar. Hunter! Gol, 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 gol! Tá aí o replay do gol do Alex Hunter. Bom jogador, hein? É bom jogador e merece, porque é um jogador que se esforça muito em campo. Tem que ser aplaudido. Miralas. Ramiro Funes Mori. Deulofeu. McCarthy. Livermore. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Alex Hunter. Linda jogada. Kane. E tá lá dentro outra vez. Gol! É melhor a defesa acordar ou vai ser um gol atrás do outro. Deulofeu. Perderam a posse de bola. Mandou direto. E tá dentro da caixinha. Gol! Alex Hunter. Grande partida. É o segundo gol dele hoje. E a vantagem só vai aumentando por aqui. Baines. Barry. Kane. Tá sem marcação e ele vai avançando. Cruzamento veio no capricho, ótima participação da defesa. Kane bateu! E entrou! Gol! Mais um gol dele, reforça a marcação no homem. Vai pintando uma goleada histórica por aqui.
Kane. O que a arbitragem vai fazer, hein? Já marcou a falta, vamos ver se vem cartão por aí. Esse é o Hunter. Bateu pro gol. Uma ponte monumental do goleiro para defender. Já vai bater o escanteio por ali. Saiu a conclusão. Na trave. Polêmica, Caio Ribeiro. O juiz deu falta e é perigosa. Eu não vi intenção, Thiagão, mas o toque de mão existiu sim. Ele foi no mínimo imprudente nesse lance. Aí fica fácil pro goleiro. El Mohamed. Felipe Bernard. Caio Ribeiro, se o clima antes do jogo era festa, agora tá parecendo velório. Silêncio total. Nem os torcedores mais fanáticos vão ter força para incentivar o time. Chance perigosa! E é gol! Gol! Tem dia que tudo dá certo. É o terceiro dele hoje. Um, dois, três gols dele hoje, Caio, dá tempo demais. E a defesa já não sabe mais o que fazer com ele, Thiago. A vantagem vai ficando irreversível. É jogo de um time só. Segurou a onda, ganhou no jogo de corpo. Veio o chute, não, pegou no travessão. Ganha a dividida. Tá aparecendo handball, vão tocando a bola, olha a chance, pegou o goleiro, sensacional! Será que pinta uma jogada ensaiada nesse escanteio? Vamos ver. Arriscou pro gol, salva a zaga! A bola desviou e foi embora pela lateral. Até onde ele vai com a bola, vamos ver o que vai acontecer. Livermore. Bateu direto, pega o goleirão, defesa firme. Felipe Bernard. Esse é o Hunter. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. A arbitragem aplicou bem a lei da vantagem agora, hein? Foi bem, não tem que ficar parando o jogo toda hora, não. Andrew Robertson. Bola com o Bernard. Mas quanta paciência para tocar a bola no ataque, hein? E aí não deu em nada. Apenas em tiro de meta. E ele se manda pro ataque com a bola. E o outro time já tá com a posse de bola. Bernard. Livermore. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? Dividida e a bola tá solta. Opa, eles já perderam a bola. Vai pro gol. Defesaça do goleiro. Olha lá o tradicional, agarra-agarra na área. Dawson! A arbitragem vai dar mais 4 minutos de jogo. Foi pro gol! Pega na zaga! Escanteio, chance de jogar a bola na área. Bem o zagueiro, tentativa do gol, cata firme o goleiro.
Vai aparecer uma oportunidade. Kane bateu. Gol! Bateu com força, de primeira, rasteiro, no lado esquerdo. E tá aí o fim do primeiro set. Olhou pra área, vai cruzar. Tá valendo, começa o segundo tempo e todos nós estamos esperando um jogo um pouquinho mais disputado, né? Alex Hunter, com a motivação de sempre, conduz o time ao ataque. O mundo inteiro percebeu que ele tentaria esse passe. Mandou pro gol. O chute não passa pela zaga. Deulofeu. Tentou o passe, entregou de graça para a defesa. Bola com o Bernard. Alex Hunter. Vai pintar ataque perigoso. Arriscou. É caixa, é caixa, é caixa. Gol! E ele bateu com força, de primeira, no canto. Um gol que é a marca registrada dele. Tudo dá certo pro time. O adversário tá até desanimando. Essa bola saiu. Vai ser arremesso lateral. Cobra esse lateral direito. Coisa feia. Bom lance para passar pela marcação. Mandou direto. E tá na rede. Gol! Alex Hunter vai pedir música no Fantástico, Caio. Vou arriscar. É Alex Hunter, caça, caça e caçador, princípio de prazer. Nenhum sinal de reação e vai ficando cada vez mais humilhante. Olha a chance, olha aí o replay do lance, ó. Levou a melhor sobre a defesa e teve a chance de finalizar, Caio. Mas faltou capricho. Depois de fazer tudo certo, ele precisava ter batido melhor na bola. Caio Ribeiro, você concorda com essa substituição aí? Olha, Thiago, ele estava muito bem no campo e não merecia sair, não. Mas o treinador deve saber o que está fazendo. Ele pode ter sentido algum desconforto. Dividida. Saiu a conclusão. Uma ponte monumental do goleiro para defender. E temos mais um escanteio a ser cobrado. Números do jogo. Vai pro gol. Não tinha espaço, chute bloqueado. Bola com a defesa agora. 15 minutos jogados. Faltam 30. Perry. Bola para fora. Arremesso lateral. Andrew Robertson. Livermore. Esse é o Hunter. Foi pro gol. Defesa sensacional do goleiro. Valeu o esforço para fazer o corte. O marcador está procurando ele até agora. E o outro time pega a bola. Hunter se afobou com a marcação, saiu com bola e tudo. Próxima bola fora, teremos substituição no time visitante. Hunter inicia uma arrancada. Bola pro gol. E o gol! Alex Hunter! Os times entraram em campo com velocidades completamente diferentes. O relógio está marcando 25 de jogo, faltam mais 20 minutos. Bernard.
Olha o Alex Hunter avançando com a bola. Arriscou pro gol. Pegou o goleiro, sensacional! É mais um escanteio. Bateu! Gol, gol, gol! E foi do Alex Hunter! E olha o replay do gol aí na cara da sociedade. A bola caiu no pé dele depois do escanteio e ele não perdoou. O goleiro não conseguiu chegar. O time deu a saída no meio de campo mais uma vez. Desarme feito. Alex Hunter, com a motivação de sempre, conduz o time ao ataque. Tentativa do gol. E tinha um goleiro no meio do caminho. É muito passe e nenhuma objetividade. Mandou direto. Bola do goleiro. Mais um escanteio marcado. Veio o chute, pega o goleiro, defesa fantástica. Se caprichar é gol. Boa defesa, sem rebote. Faltou capricho, perderam a bola. Maile. Dá pra ir embora sozinho. Mandou pro gol. Defendeu o goleiro. Não, ela entrou. Gol! Caio Ribeiro, seria esse o último gol do jogo? Eu acredito que sim, porque o jogo já tá no final, Thiago. Senão eles até aumentariam essa vantagem. O técnico até se sentou de novo. O time dele simplesmente não entrou em campo hoje. Ele apareceu no lugar certo na hora exata pra fazer o corte. McCarthy. Pode ser um ataque bom, vamos ficar de olho. A defesa respira aliviada, o lance era muito perigoso. Livermore. Bola com o Hunter. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. É só caprichar! Aparece muito bem o goleiro. E temos mais um escanteio a ser cobrado. Foi pro gol. Não tinha espaço, chute bloqueado. Alex Hunter! Pega firme o goleiro sem rebote. El Mohamed. Snodgrass. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Bola pro gol. Defendeu o goleiro, ficou com ela. O árbitro apita para encerrar o massacre. Uma goleada histórica. Um desempenho excelente por parte deste jogador. E aí, pessoal, tudo bem? Hoje eu e Caio Ribeiro vamos transmitir para vocês uma partida da Liga. A expectativa é muito boa, vamos lá. Hoje é dia de Manchester United e Hull City. E essa é a escala do Manchester United.
Esquema escolhido para hoje. 4-5. Saiu a conclusão. Uma pancada em cima do zagueiro. A bola saiu. Escanteio. Olha o Alex Hunter avançando com a bola. Tentativa do gol. Milagre do goleiro. Que linda defesa. A bola bateu por último na defesa. Vem. Arriscou pro gol. Boa defesa, sem rebote. Hoje vocês vão desfrutar de mais uma grande partida com ele. Ele está fazendo tantos gols nas últimas partidas e vive uma fase tão legal que no jogo de hoje acho que ele tem tudo para deixar a marca do artilheiro. Robertson. Bola com o Bernardo. Devolveu rapidinho. Hunter inicia uma arrancada. Arriscou. Defesaça do goleiro. O time tem um lateral que é quase um escanteio. Esse é o Hunter. Bateu. Pegou o goleiro, agarrou e não soltou mais. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Essa bola saiu. Vai ser arremesso lateral. Olha o cruzamento. E quando a bola sai pela linha de fundo, vocês sabem, tiro de meta. Henrique Bailly. Carrick. E eles perdem a bola. A bola continua com ele. Belo domínio. Joaquim Galo. Livermore. Bola com o Galo. Olha só, rodar a bola assim não vai adiantar nada, hein? Alexander. Que boa defesa do goleiro. Mandou para escanteio, tirou de lá. Davis! Perdeu a bola nessa dividida. E agora a bola mudou de lado. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. A defesa estava ligada, levou a melhor. Kane! Jogo parado, impedimento marcado. Desarme feito. O passe de calcanhar. E ele se manda pro ataque com a bola. Alexander! E o gol! Eles agora estão na frente no placar! Quem diria, Caio Ribeiro? O time mais fraco no papel está controlando o jogo. E está controlando porque está sabendo anular o adversário, Thiago. Esse gol foi totalmente merecido. Carrick. Ganha a dividida. Kane. O time toca a bola com paciência. E a jogada... Alexander! Defendeu! Escanteio confirmado. Grande chance de ganhar tranquilidade no placar. Saiu a conclusão. O chute não passa pela zaga. Rooney. Ah, perderam a bola. Joaquim Galo. Bola com o Bernard. É isso aí, ó. Paciência para rodar a bola. Linda jogada. Boa chutada aí. E tá dentro da caixinha. Gol! Alex Hunter.
Ele bateu com pouca força, mas com muita categoria. Teve visão de jogo, jogou a bola exatamente onde queria. Rooney. Segue o jogo, vantagem para o United. Vai pintar ataque perigoso. Nessa dividida a bola sobrou. Opa, eles já perderam a bola. Bola com o Hunter. Bola com o Bernard. O time tem paciência. Bola vai de pé em pé. Robertson. Joaquim Galo. Passe perfeito ali na frente. Já tem companheiro dando opção. Bola com o Galo. O time toca a bola, não se precipita. Lance perigoso! Pegou o goleiro! Temos mais um escanteio a ser cobrado. E a gente vê aí a estatística dos escanteios. Bola com o Hunter. Dividida e a bola está solta. Robertson. Kane. Boa bola. Malone. Não deu pro goleirão. Gol! Mais um gol, Caio. Jogo definido? Mais do que isso, Thiagão. Eu acho que a goleada ainda vai ficar mais humilhante. E vamos ver o gol por um outro ângulo. Nenhum sinal de reação e vai ficando cada vez mais humilhante. Mkhitaryan. Vamos ter mais 3 minutos. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Livermore. Tá difícil de entrar na defesa, eles vão tocando a bola. Tomou a bola da defesa. Mandou pra área. Kane. E bateu no goleiro e entrou. Gol. Tudo funcionou direitinho e deu nisso. Belo gol. Que linda finalização, Caio. Ele pegou bem na bola. Foi bonito mesmo, Thiagão. E vale a pena falar do cruzamento. Outra grande demonstração de visão de jogo na carreira dele. O lance de cabeça, um clássico do FIFA. E eles bobearam, Thiagão. Quanto mais você treina... Começa o segundo tempo de um jogo que cá entre nós. Tá definido, né? Alex Hunter. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe. Ele vai avançando. Kane bateu! Livermore. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida.